A paz de Jesus e o amor de Maria. Olá, meu irmão e minha irmã. Amanhã é dia 12 de dezembro, dia em que se comemora a festa de Nossa Senhora de Guadalupe. E é com alegria que quero te contar um pouquinho dessa história. Num sábado, no ano de 1531, a Virgem Santíssima apareceu a um indígena que, de seu lugarejo, caminhava para a cidade do México, a fim de participar da catequese e da Santa Missa. Enquanto estava na colina de Tepeyuac, perto da capital, esse índio convertido chamava-se Juan Diego, canonizado pelo Papa João Paulo II em 2002. Então Nossa Senhora disse ao Juan Diego que ele fosse até o bispo e lhe pedisse que, naquele lugar, fosse construído um santuário para a honra e glória de Deus. O bispo local, usando de prudência, pediu um sinal da Virgem ao indígena, que somente na terceira aparição foi concedido. Isso ocorreu quando Juan Diego buscava um sacerdote para o tio doente. Nossa Senhora disse: "Escute, meu filho, não há nada o que temer. Não fique preocupado nem assustado. Não tema esta doença, nem outro qualquer de sabor ou aflição. Não estou eu aqui ao seu lado? Eu sou a sua mãe dadivosa. Acaso não o escolhi para mim e o tomo aos meus cuidados? Que deseja mais do que isto? Não permita que nada o aflija e o perturbe. Quanto à doença do seu tio, ela não é mortal. Eu lhe peço, acredite agora mesmo, porque ele já está curado. Filho querido, essas rosas são um sinal que você vai levar ao bispo. Diga-lhe em meu nome que, nessas rosas, ele verá a minha vontade e a cumprirá. Você é meu embaixador e merece a minha confiança. Quando chegar diante dele, desdobre a sua tilma, ou seja, seu manto, e mostre-lhe que carrega, porém só em sua presença. Diga-lhe tudo o que viu e nada omita." O prelado viu não somente como rosas, mas o milagre da imagem de Nossa Senhora de Guadalupe, pintada prodigiosamente no manto do humilde indígena. Ele levou o manto com a imagem da Santíssima Virgem para a capela e ali, em meio às lágrimas, pediu perdão a Nossa Senhora. Era o dia 12 de dezembro de 1531. Uma linda confirmação deu-se quando Juan Diego foi visitar o seu tio, que sadio narrou: "Eu também a vi. Ela veio a esta casa e falou a mim. Disse-me também que desejava a construção de um templo na colina de Tepeyuac e que sua imagem seria chamada de Santa Maria de Guadalupe, embora não tenha explicado por quê. Diante de tudo isso, muitos se converteram e o santuário foi construído. O grande milagre de Nossa Senhora de Guadalupe é a sua própria imagem. O tecido feito de cacto não dura mais do que 20 anos, e esse já existe há mais de 4 séculos e meio. Durante 16 anos, uma tela esteve totalmente desprotegida, sendo que a imagem nunca foi retocada e até hoje os peritos em pintura e química não incluída na tela nenhum sinal de corrupção, não viram na tela. No ano de 1971, alguns peritos deixaram cair ácido nítrico sobre toda a pintura e nem a força de um ácido tão corrosivo estragou ou manchou a imagem. Com a invenção e ampliação da fotografia, descobre-se que, assim como a figura das pessoas com as quais falamos se refletem em nossos olhos, da mesma forma a figura de Juan Diego, do referido bispo e do intérprete se refletiu e ficou gravada nos olhos do quadro de Nossa Senhora. Cientistas americanos chegaram à conclusão de que essas três figuras estampadas nos olhos de Nossa Senhora não são pinturas, mas imagens gravadas nos olhos de uma pessoa viva, declarou o Papa Bento XIV em 1754. Nessa tela, tudo é milagroso. Uma imagem que provém de flores colhidas num terreno totalmente estéril, no qual só podem crescer espinheiros. Uma imagem estampada numa tela tão rala que através dela pode-se enxergar o povo e a nave da igreja. Deus não agiu assim com nenhuma outra nação. Coroada em 1875, durante o pontificado de Leão XIII, Nossa Senhora de Guadalupe foi declarada padroeira de toda a América pelo Papa Pio XII no dia 12 de outubro de 1945. No dia 27 de janeiro de 1979, durante sua viagem apostólica ao México,
o Papa João Paulo II visitou o Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe e consagrou a Mãe Santíssima toda a América Latina, da qual a Virgem de Guadalupe é padroeira. Nossa Senhora de Guadalupe, rogai por nós. Que história mais linda, né? É cada devoção mais linda do que a outra. Então eu te peço, propaga mais essa devoção. Estamos chegando no fim do nosso projeto 365 dias com elas. E temos 52 sábados em 2021. E esses sábados foram recheados de história da nossa mãe. E eu conto com você para a gente espalhar essa boa nova por todo mundo. E que as pessoas possam recorrer à nossa mãe com mais zelo e com mais amor. Agora reza comigo essa oração. Que o teu amor vença em mim, Senhor. Eu que nada sou, nada tenho, mas quero tudo em ti e contigo. Publica nos seus stories, se inscreve no nosso canal do YouTube, deixa o like, ativa o sininho para o YouTube entender que é um material relevante e mandar para mais pessoas. E manda para os seus grupos de WhatsApp, faz a tua força-tarefa aí junto com tua família. E com certeza o Papai do Céu fica muito feliz e eu também. Fico muito grata e coloco cada um de vocês debaixo do manto de Nossa Senhora de Guadalupe. Que ela proteja e abençoe a você e aos seus familiares. E até amanhã, se o Papai do Céu nos permitir.